Pessoal, deixei 2 massas de pizzas descansando na geladeira durante 10 dias. Depois no 10º dia, tirei as massas e assei numa temperatura de 220 graus. Uma das massas na temperatura de 220, 2 minutos e meio. E a segunda massa na temperatura de 220, 2 minutos e 50. Olha só o resultado, maravilhosa, a pizza ficou deliciosa.